Sabe quando saímos de nossos quartos e esquecemos a TV, a luz, o computador e o ventilador ligado? Então, isso gasta muita energia, além de nossas contas virem uma fortuna e de prejudicar muito o nosso planeta. Por isso a WWF lançou o projeto 60 Hora do Planeta, onde diversas pessoas de diversos países desligam as luzes das suas casas durante 60 minutos. Essa campanha serve para conscientizar as pessoas a não usarem excessivamente a energia, por isso é tão importante. Não é só uma vez por ano que devemos fazer isso, e sim, todos os dias. Devemos apagar as luzes nos locais onde não estamos utilizando. Então, apague as luzes da sua casa e participe dessa campanha, que a cada ano ganha mais pessoas para ajudar o meio ambiente. Dia 27 de março, assuma esse compromisso. 60, a hora do planeta!